bem rapidamente. Eu comecei a gostar da refeição grátis. Mesmo que a probabilidade seja abaixo de 25%, ela economiza uma cura, né, meu? Então, cura pra caramba. O engraçado que era a habilidade que tenho certeza que você via. E assim como eu, você fala, ah, não vai ficar sair não, vai ser um lixo. Aí é habilidades que eram cinturões demais, que aí eles ganharam uma melhoria, entendeu? Mas pela descrição não. A armadura dele em cima não tem nada a ver com aquela armadura que você usou no outro, viu? Não, não, tá ali na vida, né? Tem algumas coisas que você pode, que você vai olhar lá e falar, ah, é de lá. É igual o da antiga mesmo. Não, não tem capuz. Ela é muito diferente hoje em dia nesse sentido. Eu acho que você não vai gostar da cor, cara. Eu não sei se dá pra tentar também a cor principal dela, se der. Aí não vai ter um problema. Tô tentando. Pedra. Aham, tá faltando só do Tobi Kadashi, tá? Acabei de capturar. Eu vou lá matar ele e eu termino
essas missões por hoje. Ah! Eu não entro, meu Deus. Eles não vão finalizar de me levar. Vê lá no clube também? Vou para o SOS. Ainda mais rápido. Aproveite e mostra também a minha espada que eu tava falando.